Mateus 14, do verso 13 até o 21. Mateus 14, a partir do verso 13, nós lemos assim. Jesus, ouvindo isto, retirou-se dali num barco para um lugar deserto, à parte. Sabendo as multidões, vieram das cidades seguindo-o por terra. Desembarcando, viu Jesus uma grande multidão, compadeceu-se dela e curou os seus enfermos. Ao cair da tarde, vieram os discípulos a Jesus e lhe disseram: lugar é deserto e vai adiantada a hora. Despede, pois, as multidões para que, indo pelas aldeias, comprem para si o que comer. Jesus, porém, lhes disse: não precisam retirar-se, dai-lhes vós mesmos de comer. Mas eles responderam: não temos aqui senão 5 pães e 2 peixes. Então ele disse: trazei-mos. E tendo mandado que a multidão se assentasse sobre a relva, tomando os 5 pães e os 2 peixes, erguendo os olhos aos céus, os abençoou. Depois, tendo partido o pão, deu-os aos discípulos e estes às multidões. Todos comeram e se fartaram, e dos pedaços que sobejaram recolheram ainda 12 cestos cheios. E os que comeram foram cerca de 5.000 homens, além de mulheres e crianças. Pai, nós pedimos tua graça sobre nós nesse momento. E que o Senhor traga revelação para nós. Em nome de Jesus. Amém. O propósito de estarmos aqui é olhar para frente, não é, pastor? É olhar para frente. Porque afinal de contas estamos nos aproximando aí, 2020 está chegando. E o que é que nós estamos vendo lá? A grande questão é que muitas vezes nós olhamos e não vemos. Olhamos as situações, olhamos as pessoas, olhamos os locais, mas não observamos aquilo que temos que de fato ver. Já aconteceu isso com você? Já está passando por um lugar e de repente passa por alguém conhecido e mas você não falou comigo, passou por... mas eu não vi. E às vezes até olhou, mas não enxergou que a pessoa estava ali. Isso acontece muito conosco, mas eu quero trazer isso dentro do texto, principalmente para a gente olhar no sentido de ver aquilo que precisa ser visto e que Deus já está vendo. Às vezes nós olhamos para circunstâncias e nós não estamos vendo, mas Deus está vendo. Os nossos olhos humanos, nossos olhos naturais não estão vendo, mas Deus está olhando e Ele está vendo. Alguns fatos na Bíblia que são interessantes. Por exemplo, eu gosto muito do momento em que, comparar o momento em que aqueles 3 anjos... eles chegam para Abraão, lá em Gênesis, e eles vêm falar a Abraão: olha, daqui a 1 ano, nós voltaremos aqui, você vai ter um filho. E Abraão, ele já está ali meio, né, sem expectativas, já está idoso, Sara era estéril e nada, e de repente, vem o anjo e fala isso. Sara estava na tenda, bem pertinho deles. E Gênesis diz que quando Sara ouviu o anjo falar aquilo, ela riu. Ela riu e disse: mas será que depois de idosa ainda terei eu prazer? E o anjo diz: por que que ela riu? E ela diz: não ri. Mas ele disse: é certo que você riu. Por que que Sara riu? Porque ela não estava enxergando algo. No entanto, quando a gente vai lá para o livro de Hebreus, que está falando dos heróis da fé no capítulo 11, quando fala de Sara, fala daquela que creu, fala daquela que quando recebeu a promessa, acreditou. E a minha grande questão é,
Qual dos dois textos é o correto? O que diz que Sara riu ou o que diz que Sara creu? Eu diria que em Gênesis está mostrando a Sara humana. Em Hebreus está falando como Deus estava vendo Sara. Às vezes nós olhamos para a nossa vida e a gente não consegue enxergar como Deus está nos vendo. Nós vemos as nossas falhas, as nossas fraquezas, as lutas que a gente passa. Quantos desafios a gente tem que vencer, e há momentos na nossa vida que a gente tem que levantar e dizer: um leão de cada vez, um leão de cada vez. Vou matar um urso nessa manhã, nessa tarde eu vou ter que matar um leão. E como o Davi, a gente vai ultrapassando um dia depois do outro, vencendo os obstáculos, os desafios. E a gente olha para esse mundo de coisa, essas lutas todas, dificuldades todas, e não conseguimos enxergar que Deus está olhando para nós de uma forma diferente. Quando os midianitas estavam dominando o povo de Israel, eles entravam e já há 7 anos faziam isso, eles destruíam as plantações. Eles não tinham dó, eles queriam enfraquecer o povo, por isso eles tiravam aquilo que eles tinham de sobrevivência, as plantações. Havia um homem chamado Gideão, e ele estava morrendo de medo dos midianitas. Ele tinha um temor muito grande. E a Bíblia diz lá em Juízes capítulo 6, que Gideão estava lá tentando esconder um pouco da sua plantação, da sua colheita, para os midianitas não virem destruir. Quando chega um anjo para ele e diz: vai nessa tua força, homem valente. Uau! O sujeito estava cheio de medo. O olhar de Gideão para si mesmo é: eu sou fraco, eu não tenho condições, eu não consigo, eu não vou chegar lá, os midianitas são mais fortes. Mas o olhar de Deus para Gideão é: você é um homem valente, você é um homem forte, você consegue porque eu sou contigo. Tanto é que quando Gideão começa a questionar: Senhor, mas como é que essas coisas vão acontecer? E Deus diz para Gideão: olha, a garantia que eu te dou de que vai ser do jeito que eu estou falando, é que eu serei contigo. Eu serei contigo. Querido, quando a gente olha na Bíblia, nas várias histórias de homens e mulheres que Deus usou, nós vemos que a única garantia que Deus dava para cada um deles era essa: eu serei contigo. Quando Moisés chega ao final da sua vida, Deus dá a ele a incumbência de nomear o seu sucessor Josué. E aí então chegamos lá no capítulo 1 de Josué, e aí Deus se volta para ele e diz assim: Moisés, meu servo, é morto. Agora você vai se levantar e vai conduzir esse povo para Canaã. Mas Deus fala algo para ele: não tema, porque eu sou contigo. Não tenha medo, porque eu sou contigo. Qual era a garantia que Josué tinha de que de fato eles entrariam em Canaã e possuiriam aquela terra? A única garantia é: eu sou contigo. Eu sou contigo. Quando Abraão, ele estava na expectativa, na espera ainda do cumprimento da promessa de Deus, se Deus daria um filho para ele na velhice, Sara chega para ele e diz assim: olha, eu não posso ter filhos, você já está chegando na idade da velhice, então vamos fazer o seguinte, vamos gerar esse filho com uma serva. E deu a Abraão Agar, e Abraão gerou um filho com Agar, Ismael. Mas Deus não queria Ismael nessa história. Deus não tinha escolhido Ismael. Deus queria um filho de Abraão com Sara. Mas observa bem, quando quando Ismael está crescendo e Isaac nasce, acontece ali uma rixa entre os dois. Porque afinal de contas, Abraão era rico, era um homem poderoso, e agora tinha 2 filhos. Ele tinha Ismael mais velho e ele tinha Isaac mais novinho.
Ismael começa então a agir contra Isaac. Então Deus mesmo diz para Abraão: despede a serva, despede Ismael para que eles vão embora, porque a herança é do legítimo, não do filho da serva. E Abraão então pega Agar e Ismael, dá a eles pão, dá a eles água e despede para que eles vão embora. E eles vão. Só que chega um momento que acaba o pão, acaba a água. E eles se encontram num lugar deserto. E a Bíblia diz que Agar pega Ismael, coloca ele debaixo de uma árvore, coloca ele sentado ali, e ela vai sentar distante, porque ela não queria ver o seu filho morrer. Na cabeça dela, Ismael ia morrer ali. Mas querido, apesar de ter sido fruto de um erro, Deus não despreza ninguém. Amém? Apesar de Deus não ter planejado no sentido de que Ismael nascesse fruto de Abraão para ser o pai de uma multidão, quando Abraão gerou Ismael, Deus não desprezou Ismael. E naquele momento que Ismael estava para morrer, Deus vem, manda o anjo falar com Agar e diz: Agar, ele não vai morrer, não se preocupe, olha para o seu lado. E quando Agar olhou para o lado, o que ela viu? Um poço com água. Um poço com água. E eu quero perguntar uma coisa: o poço surgiu naquela hora ou o poço estava ali e Agar não tinha visto? Agar não tinha visto, mas Deus tinha um poço. Deus tinha água que Agar e Ismael precisavam naquele momento. Querido, às vezes a gente não consegue enxergar, mas Deus está vendo. Às vezes a gente está olhando para o próximo ano, como estamos vendo agora, olhando para 2020, mas eu não estou vendo nada, que perspectiva que eu tenho. Mas eu quero dizer para você, mesmo que você não esteja vendo, Deus está olhando e Ele está vendo. Deus sabe exatamente o que Ele tem preparado e reservado para você. Por isso, quando a multidão está ali diante de Jesus e os discípulos estão preocupados, querendo despedir a multidão, mandar embora, porque não tinha onde comprar pão para todo mundo, o texto nos diz aqui que eram 5.000 homens, além de mulheres e crianças, então era uma multidão muito grande. E os discípulos queriam se desfazer daquele problema: manda embora. Jesus, o que é que vocês têm aí? Ah, uns pães e uns peixes. Eu imagino aqueles discípulos pegando pão e peixe, assim, olhando, falando assim: não dá para matar a minha fome, imagina da multidão. Não dá para suprir a minha necessidade particular, eu sozinho. Isso aqui era o lanche de um menino. É só a gente lembrar disso. Aqueles pães e peixes não eram para uma família, era para um menino. E aí Jesus disse: olha, manda todo mundo se assentar. O olhar deles era para alguns pães e peixes. Mas o que é que Jesus estava vendo? Se você olhar o texto, se você olhar os outros evangelhos, se você comparar a primeira multiplicação dos pães, a segunda multiplicação dos pães, você vai ver uma coisa interessante. Jesus, ele não fica ali preocupado, coçando a cabeça, o que é que eu vou fazer? Ele ergue os olhos aos céus e ele agradece. A gente só agradece quando a gente está vendo. Às vezes não com os olhos físicos, mas no mínimo pela fé. Quando a gente não consegue enxergar pela fé, a gente não consegue ser grato antes das coisas acontecerem, não é assim? A gente duvida, reclama, murmura. Aí de repente as coisas começam a acontecer e somos pegos de surpresa. Mas por que a gente foi pego de surpresa? Porque não conseguiu enxergar com os olhos da fé. Aqueles discípulos tinham os pães e peixes e eles tinham Jesus. Lembra da promessa de Deus para Josué? Serei contigo.
Lembra da promessa de Deus a Gideão: serei contigo. Lembra da promessa de Jesus para mim e para você: serei contigo todos os dias, até a consumação dos séculos. Então, se nós olhamos isso, aqueles discípulos, eles tinham os pães, eles tinham Jesus, que era o principal, mas eles não conseguiam olhar para aqueles pães e peixes e dizer: há um milagre nas nossas mãos. Há algo sobrenatural que pode acontecer aqui hoje. Eles não conseguiram ver isso, porque eles olhavam apenas pães e peixes. O grande desafio que nós temos é abrir o nosso entendimento para enxergar com os olhos de Deus. E isso se chama fé. Fé não é adivinhar o que vai acontecer. Fé não é um salto no escuro, onde eu me jogo e não sei o que vai acontecer. Fé é um ato de obediência. Eu sei que Deus está nesse negócio, por isso eu vou adiante. Eu sei que Deus está dando essa direção, então eu vou nessa direção. Eu sei que Deus está falando para eu prosseguir, então eu vou prosseguir, porque Deus é fiel, e se Ele falou, Ele vai cumprir. Esse é o grande desafio que nós temos, amados, de não construir a nossa vida, o nosso futuro, em cima de adivinhações, mas construir o nosso futuro em cima de certezas. Hebreus 11 diz que fé é convicção, fé é certeza. Eles podiam ter pães e peixes, eles podiam ainda não ver a multidão alimentada, mas eles sabiam que com eles estava Jesus. E se Jesus estava presente, uma multidão podia ser alimentada. E isso é fé. É crer, mesmo quando não está vendo. É conseguir olhar e enxergar além. E saber que Deus, quando está na história, tudo pode mudar. Tudo pode mudar. Quando Isaac já estava mais crescido, Deus chegou para Abraão e disse assim: Abraão, eu quero que você me dê o seu filho, o seu único filho. Imagina, o filho da velhice, único, Ismael tinha sido despedido, está ali. Era o filho da promessa. E Deus vem agora e diz: eu quero esse filho, você vai sacrificar esse filho. E Abraão então pega Isaac, e sai com Isaac e caminha 3 dias com ele. 3 dias. Veja que Abraão era um expert em sair sem saber para onde ia, né? Tudo começou assim: Deus disse, sai da tua terra, da tua parentela, para a terra que eu vou te mostrar. E não disse para onde. E Deus está fazendo a mesma coisa. Deus chega para Abraão e diz assim: Abraão, eu quero que o seu filho... eu quero que você me dê o seu filho, e agora você vai sair e vai sacrificar. E ele vai caminhar. Agora imagina Abraão 3 dias caminhando com o filho e sabendo: eu vou matar o meu filho. Eu vou ter que matá-lo. Eu vou ter que sacrificá-lo. Mas ele prossegue. Ele prossegue. Ele prossegue. 3 dias depois, ele chega ao lugar. E ele prepara tudo. Nessa caminhada, Isaac faz uma pergunta chave para Abraão. Ele diz: meu pai, aqui está a lenha, aqui está o fogo, onde está o cordeiro? Abraão, ele constantemente erguia altares para Deus, então constantemente ele estava fazendo sacrifícios para Deus. Isaac sabia, com certeza ele tinha visto Abraão fazer muitos sacrifícios, então ele sabia que era necessário a lenha, era necessário fogo, uma corda para amarrar o animal, e era necessário o cutelo, né, a faca, e era necessário o animal, o sangue ia ser derramado. E ele pergunta: onde está o cordeiro? E Abraão responde: o Senhor proverá. O Senhor proverá para si o cordeiro. O que que Abraão está dizendo? Eu tenho convicção que Deus tem um propósito nisso. Eu não estou entendendo, mas eu sei que se Deus mandou, ele tem um propósito. Então o que ele faz? Prossegue, chega no lugar, ele amarra o menino e prepara o sacrifício.
Mas na hora exata, o anjo do Senhor brada a ele e diz: Abraão, não faça isso. E quando Abraão levanta os seus olhos, ele vê o quê? Um cordeiro que estava preso num arbusto. Eu quero perguntar para você, o cordeiro apareceu ali ou já estava lá? Abraão não viu, mas Deus já tinha um cordeiro esperando lá. Abraão não enxergou. Eu imagino que ele chega, ele está tão preocupado, tão emocionado. Imagina, é um pai. Está levando o seu único filho. Então as suas emoções estão à flor da pele. É humano. Ele não era super-homem. Então Abraão está ali com o seu filho, ele está preparando, ele está concentrado totalmente naquilo e não conseguiu enxergar que Deus já tinha um cordeiro ali. Às vezes, nós estamos tão envolvidos com algumas coisas que ocupam nossa mente, nossas emoções, e a gente às vezes não enxerga o que Deus já está fazendo. Mas eu quero que você fique tranquilo, porque quando Deus está agindo, eu gosto de dizer assim, Deus sabe acender sarça. Quando Deus precisou falar com Moisés, que já estava 40 anos fugido, escondido e não queria saber de mais nada, Deus sabia como chamar a atenção de Moisés. Deus acendeu uma sarça. Deus sabe acender sarça, meu querido. Quando Deus quer falar conosco, Ele acende sarça. Por isso, mesmo quando você não estiver enxergando as coisas direito, não está entendendo, prossiga no que Deus te deu. Prossiga a direção que Deus está apontando. Porque Deus sabe o que Ele está fazendo. Na hora certa Ele vai acender a sarça, na hora certa Ele vai mandar o anjo bradar, de alguma forma Ele vai chamar a sua atenção, e você vai olhar e vai saber, Deus está nesse negócio. Deus está nesse negócio. Jesus está ali com os discípulos, e nesse momento ali, os discípulos não sabem o que fazer, mas Jesus sabia o que fazer. Jesus sabia. Não temas, eu sou contigo. Você não sabe o que fazer? Está no meio de uma crise? Está no meio de um desafio? Está no meio de uma luta? Não sabe qual é a resposta? Ele te deu uma promessa. Eu estou contigo. Você não sabe o que fazer? Ele sabe. Sabe qual é o grande problema nosso? É que quando a gente se vê no meio de uma luta, nós saímos fazendo coisas. A gente começa a fazer do nosso jeito. A gente começa a montar estratégias na cabeça. Quais são as soluções? Quais são as respostas? Tem que fazer isso, tem que fazer aquilo, tem que pagar isso, tem que pagar aquilo, tem que fazer isso, aquilo outro. E achamos tantas soluções da nossa cabeça. E às vezes batemos cabeça, porque não paramos para ouvir qual é a solução de Jesus. Qual é a resposta que Ele tem? Qual é a direção que Ele tem para esse negócio? Qual é a resposta que Ele tem para esse problema? Não paramos para perguntar. Eu imagino que quando a multidão estava ali e Jesus estava, Ele sabia qual era a necessidade. E eles chegam no verso 15, Eles dizem, o lugar é deserto, adiantada vai a hora, despede a multidão para que indo pelas aldeias comprem para si o que comer. E Jesus, Ele se volta para eles e diz, eles não precisam se retirar, dá-lhes voz de comer. Veja bem, Jesus nunca fez nada, nem nunca falou nada por acaso. Amém? Tudo que Jesus fez, tudo que Ele falou, tinha um propósito, um ensino. Sempre havia um alvo a ser alcançado. Por isso, quando Ele está dizendo, dá-lhes vós mesmos de comer, é porque eles podiam, eles mesmos, dar de comer à multidão. Eu creio que se eles tivessem pego pães e peixes,
Peraí, se Jesus está falando para a gente dar de comer, vamos lá. Eles iam ver o milagre nas mãos deles. Mas não viram. Eles tiveram que ver Jesus dar início ao milagre. Amém? Às vezes a coisa demora por causa disso. Às vezes demora por causa da nossa falta de fé, falta de iniciativa. Porque não conseguimos crer que se Ele falou, vai, vai. Faz, faz. Certa vez, Jesus manda os discípulos e ele entra num barco e eles vão atravessar o mar da Galileia. E então, no meio da viagem, começa uma tempestade. E as tempestades ali naquele grande lago, né, no mar da Galileia, elas são de muito vento. E quando tem muito vento, tem onda grande também. Então eles estavam no barco e a grande tempestade veio e eles estavam com medo de o barco virar por causa do vento, por causa das ondas. E eles estavam apavorados com isso, apesar de alguns deles serem pescadores, estavam acostumados, mas nem todos eles eram, né? Mateus ou Levi era um cobrador de impostos, ele não estava lidando com o mar direto. Pedro era pescador, talvez soubesse nadar, possivelmente, mas Levi talvez não. Então eles estavam ali apavorados, sem saber o que fazer. Mas Jesus estava dormindo. Jesus estava dormindo. E aí eles vão lá. Mestre, o senhor não está preocupado que a gente vai afundar? Você já falou isso para Jesus? Ou só eu? Senhor, o senhor não está vendo o que eu estou passando? Senhor, o senhor não está vendo o meu problema? Senhor, o senhor não está vendo a luta que eu estou? Senhor, o senhor não está vendo meu filho, minha filha, meu pai, minha mãe? Aquele momento que a gente cobra e diz, Jesus, o senhor está dormindo? O senhor não está prestando atenção no que está acontecendo? Jesus levanta, repreende o vento, a tempestade, e vem calmaria. E então ele diz, homens de pequena fé. Por que que Jesus fala isso? Porque quando a gente vai olhar a passagem bíblica, a gente descobre um detalhe. Que Jesus, quando entra no barco, ele diz para eles, nós vamos para outra margem. Onde estava o problema? É que Jesus disse, nós vamos para outra margem, mas eles não acreditaram. Pensaram que ia afundar. O que Jesus quer chamar a atenção deles é, se eu falei, vamos para outra margem, nós vamos para outra margem. Se eu disse, nós vamos sair daqui, vamos chegar aqui, nós vamos chegar aqui. O nosso problema é que muitas vezes Jesus fala e a sua palavra está aqui e ela é viva. Ele diz, eu sou convosco todos os dias. E ele nos dá direção, ele nos dá os seus ensinos, mas nós não conseguimos acreditar naquilo que está escrito. Então quando passamos pela luta, quando passamos pelas batalhas, nós somos como os discípulos. Começamos a reclamar e a murmurar, Senhor, onde o Senhor está? O Senhor me abandonou, o Senhor esqueceu de mim, o Senhor está dormindo. Mas se ele disse, eu estou convosco, ele está. Se ele diz, não te deixarei, nunca jamais te abandonarei, ele nunca te deixará. Ele nunca, jamais te abandonará. Você pode se sentir sozinho, mas uma coisa é o que você sente, seus olhos físicos. Outra coisa é a verdade de Deus. E a verdade de Deus é, você nunca vai estar sozinho. Ele jamais te deixará sozinho. Por isso, naquele momento, os discípulos não estão enxergando o que está diante deles e toda possibilidade, eles dizem, não temos senão a
apenas 5 pães e 2 peixes. Só isso. Eles não conseguem vislumbrar o que é possível quando Jesus está presente. Eles não conseguem imaginar, sonhar, ter expectativas em relação ao que pode acontecer quando Jesus está presente. Deixa eu fazer uma pergunta básica para nós, e isso é para mim também. Se viessem aqui, de repente entrassem por aquela porta, uns 2 ou 3 aidéticos, e chegasse aqui e falasse: nós não queremos morrer, nós queremos ser curados. E aí chega mais alguém com um câncer, estado terminal: eu não quero morrer, eu quero ser curado. E então Jesus aparece, Jesus vem aqui e vai ao encontro deles. O que é que pode acontecer? O que iria acontecer? Eu vi 1 ou 2 só falar, acho que o resto está em cima do muro, não sabe o que aconteceria, né? O que iria acontecer se Jesus viesse abraçar aquelas pessoas? Hã? Milagre? Cura? Salvação? Deixa eu perguntar, onde está Jesus agora? Seus olhos não estão vendo, mas Ele está aqui. O mesmo Jesus que poderia abraçar essas pessoas para que elas fossem curadas, Ele diz: nunca jamais te deixarei. Onde você estiver, Ele vai estar junto. Onde você for, Ele diz: não vou te deixar sozinho, Ele vai estar com você. Sabe por que que a gente consegue acreditar que num culto Jesus está presente e faz um milagre, mas quando a gente está lá no trabalho e tem um colega que está com dor de cabeça, com uma enfermidade, uma infecção, a gente não é capaz de chegar e dizer assim: deixa eu orar por você, porque Jesus está comigo, porque Ele disse que nunca me deixaria, Ele disse que estaria comigo todos os dias, e se Ele está comigo, Ele pode te curar. Por que que a gente não faz isso? É porque, assim como os discípulos, nós não conseguimos crer no que Jesus fala. Sabe, querido, 2020 está chegando. 2020 está chegando. São quantas semanas aqui? 12 semanas. Estamos na primeira. Então você tem mais 11 pela frente. Vai chegar na 13ª semana e você voltar à estaca zero. Porque você fazer 12 semanas sem crer que o Deus que prometeu é fiel para fazer, então você não vai ver. Por isso, fé é obediência, é olhar para o Senhor e saber: Ele está falando, eu creio. Ele está prometendo, eu creio. Está na palavra, eu vou atrás. Ele deu essa direção, eu vou nessa direção, porque Ele é fiel. Ele é fiel. Eu não estou vendo, mas Ele está vendo. Eu não sei como vai ser, mas Ele sabe. Eu não vejo a presença dEle com os meus olhos, mas Ele disse que não me deixaria. Então eu posso seguir em frente. E eu sei que enquanto eu estiver confiando nEle, crendo nessa palavra, então eu viverei o melhor de Deus nessa terra. Essa é a promessa dEle. E é isso que você pode experimentar. E eu vou dizer, nem esperar janeiro. Pode ser desde já. Basta caminhar em confiança, crendo que o Deus que prometeu é fiel para cumprir. Amém. Vamos orar. Vamos ficar de pé. Oh, Deus. Feche teus olhos diante do Senhor. Eu quero convidar você a um passo de fé nessa noite.
e a dizer: Jesus, eu quero andar, nesse tempo, não só nesse final de ano, mas todo o resto da minha vida, crendo, confiando que a tua presença é comigo, e que se o Senhor é comigo, nada me faltará. Porque se o Senhor é meu pastor, eu não tenho que temer nada. Se o Senhor é o meu Deus, eu não preciso temer o amanhã. Eu sigo adiante, eu vou em frente, porque o Senhor está comigo. Eu quero convidar você a orar ao Senhor nesse momento, e a dizer isso para Ele. A falar com Ele: Deus, eu quero andar contigo, crendo na tua fidelidade, crendo nas tuas promessas, crendo na tua palavra, crendo que o Senhor está comigo, e se o Senhor está comigo, eu sou mais que vencedor.